Ah, que causada, mano. Nunca acerta, mano. Nunca acerta. Só ali em cima. Caiu o telefone. Morrendo, tá vendo? Eita. Tá morrendo. Achei que ela fosse ficar brava. Pronto, morreu. Vai morrer, quer dizer, né? Ainda não, né? Bom. Aí, ó. Matei a Rina B, nível 4. Sem roupa nenhuma. É isso aí. Tamo junto? Tá bom demais, né? Hã? Muito obrigado, samurai inglês. Vambora.